Tudo bom com vocês, gente? Espero muito que sim. Se vocês não me conhecem, prazer, eu me chamo Micaela Barros e seja muito bem-vindo ou bem-vindo para mais um vídeo canal. E hoje, gente, eu tô muito, muito feliz, graças a Deus, né? Vou estar fazendo as compras com o primeiro pagamento aqui do YouTube, graças a Deus, gente. Tava esperando muito, muito pra esse dia. Anos, né? 2 anos aqui de batalha, tá esperando muito pra esse dia. Graças a Deus, gente, vai estar fazendo as primeiras compras do mês. E vou estar levando vocês comigo, né? Vai estar indo eu, Bosquinho e Riquelme, né? A gente resolveu algumas coisas de manhã e tá indo agora de tarde, né? A gente vai pegar um solzinho, né? A gente vai estar saindo agora. Vou estar levando vocês comigo, vou estar gravando tudo pra vocês. Eu vou esse atacarejo que eu sempre faço as comprinhas aqui com vocês. Eu gostei muito de lá, porque lá tem umas promoçãozinhas e é bom, né, gente? E eu quero, e eu vou estar compartilhando com vocês. Eu espero muito que vocês gostem desse vídeo, mais delicadas, né? Que eu tô muito feliz. Então vocês deixam bastante like aí no vídeo, que esse like de vocês me ajuda muito. Vocês não têm noção. Então capricha muito no like. Se inscreve no canal se você não for inscrito. Ativa o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo aqui da Delicada. E me segue lá no Instagram, que tá na descrição do vídeo. Quando você clica, já vai direto pra lá, tá certo? Posto os vídeos lá diferentes e muito legal. Então, bora comigo, né? Peça as comprinhas do mês com o primeiro pagamento do YouTube. Bora! Pronto, minhas delicadas. A gente já tá indo lá no atacarejo, né? A gente vai tá fazendo a primeira compra, né? Primeira compra do mês com pagamento do YouTube. Gente, tô muito feliz, né? Esse sonho que a gente tinha tanto, né? Tá fazendo as compras com esse pagamento. Então a gente vai estar aqui, não tá indo agora, tá indo eu, Bostinho e Riquelme, né? No atacarejo que a gente já vai lá, né? Tá um pouco mais acostumado, né, Bostinho? De ir lá, né? E eu tô tão feliz, tô muito, muito grata a Deus mesmo, gente. E tá fazendo essas compras com esse tão sonhado dinheirinho, né? Que chegou pra gente, né? Foi batalhador, foi muito tempo assim de correria, mas foi muito gratificante. Tô muito feliz, muito, muito grata mesmo. Então vai ser a primeira compra do mês com pagamento do YouTube, gente. Tô muito, muito feliz, né? Então a gente tá indo agora. Quando chegar lá, a gente vai gravar mais pra vocês, tá certo? Ó, a gente tá aqui, ó. O Riquelme. E bora sim, bora, que o sol tá quente. Say what you wanna say to me now. I wanna
Gente, acabamos de chegar aqui no atacarejo, que é o atacadão, né? Que é perto aqui, perto de casa. Aí, já tô vendo aqui os preços dos óleos, né? Esse aqui é o varejo. Um sol tá por R$7,49, né? E a pessoa levando a partir de 6, tá esse valor aqui, ó. Tá certo? Mas eu vou pegar esse aqui mesmo, gente, né? Que eu tô acostumada aqui com ele. Vou pegar 3. Tá... R$7,69 e a partir de 6 sai R$7,29. Eu vou pegar só 3 mesmo, que dá pra me passar um mês. Peguei 2, não deu não. Vou passar um mês não. Vou pegar 3 que dá. Né, que é ruim? Agora bora pro feijão. Feijão tem várias marcas, tem de caldo, tem turquesa, né? E tem o bolo, tem esse daqui que eu uso, eu gostei muito dele, é o feijão carioca da Serra. A pessoa comprando um, tem esse valor aqui, ó, R$9,25. E lá a parte levando 6, saiu R$8,35, né? É nota cara, mas vou pegar só 3 mesmo. Só dá a mão dele, cara. Pegar um nordestino e pega 6, sai R$1,79. O varejo é esse valor aqui, ó, R$1,85. Pega 6. Ok, meus amores, vou pegar 5 quilos de açúcar desse aqui, ó. Por 12. Tem esse valor aqui, né? Eu vou pegar 5. A gente vai pegar 3 leite desse daqui, ó, e também, né? Ô, meus amores, bota aqui nos comentários quanto é que tá um leite desse aqui onde você mora. Se tá em conta, se tá mais barato, tá certo? Um só sai esse valor aqui, ó, R$7,35. E levando, a pessoa levando a partir de 6, sai esse valor aqui. Cada um, né? Olha, gente,
promoção de carne aqui, ó. Promoção de carne, meus amores. A 100 bovina, R$17 o quilo, ó. Bota aí nos comentários quanto é que tá onde você mora. Hoje é terça-feira da promoção. Até peito bovino também tá por 16, ó. Olha. Cadê o que eu pedi aqui? Nossa. Chambarinho. Olha o chambarinho também. Como tá? Essas carnes aqui ficaram lá nos açougues, não? É. Ei, Riquelme. Não. Oxi. Quanto é? 4,95. Cabe tá na geladeira. Ah, é melhor que garrafa de Guaraná. Por que tá garrafa de Guaraná, né? Thank you.
feel uninvited. Left home in West LA, I'm not excited. So uninspired. On my way to play the bay while you're alone. This girl's a wonder. Pronto, meus amores, acabamos de chegar em casa, gente. Olha que benção aqui, gente. Primeiras compras, né, do mês com pagamento do YouTube, gente. Só gratidão a Deus, né? Nunca falta nas suas mesas, tá, meus amores? Que vocês consigam, que Deus abençoe a vocês. Falta o pão de cada dia na mesa, óbvio, gente. Que benção. Vou estar mostrando aqui pra vocês o que foi que eu comprei. E o valor total, me surpreendi com o valor, gente. Me surpreendi. Ok, meus amores, é. Comprei, gente, carne. Comprei 1 quilo de carne de boi, né? Pra estar fazendo com vocês. Comprei massa de pastel. Comprei 2 bandejinhas dessa aqui de bisteca. Tá certo? Aqui, ó. Comprei 6 empanados, né? 6 empanados, ó. 6 empanados. E comprei 6 hambúrgueres. Aqui. Comprei laranja para as crianças e maçã, fruta, né? Comprei biscoito, levei 6 biscoitos, peguei 6 bolachas, né? Peguei 6 bolachas, 6 biscoitos maisena, né? Que as crianças amam aqui em casa, né? Comprei uma rapadurinha dessa daqui, ó, pra gente tá comendo depois do almoço. Aí eu peguei um saco de batata dessa aqui, porque aqui vende, sabe, gente? Só que vende porção. E se a gente comprar em porção aqui, a gente sai perdendo, né? Aí eu comprei logo um saquinho desse aqui, tá certo, de 1 quilo. Tava lá, tava baratinho, tava por R$16,99 e recompensa mais, sabe? E aqui as coisas tudo é mais caro mesmo. Comprei um pacote desse aqui de café, que aqui tava sem café nenhum, e a gente ama café aqui em casa, né? Peguei só 5 flocão, foi 5 pra 6, não, peguei 6 flocão, porque aqui em casa só tem 5. Aí peguei, ó, 1, 2, 3, 6, tá certo? Aí aqui peguei 4 arroz, peguei 5 açúcar, porque eu peguei 4 arroz, porque já tem 1 quilo aqui em casa, tá certo? Aí eu peguei 5 açúcar, peguei 3 óleos, pra passar 1 mês. Peguei, ó, 1 vinagre. Peguei uma manteiga dessa. E uma da pequena. Tá certo? Aí peguei 1 sardinha dessa. 2 Danone pras crianças. Peguei 2 milho de pipoca. Peguei um macarrão dessa pitalharinha pra estar fazendo no domingo, né? Peguei 2 caixinhas de leite condensado. 2 macarrão desse aqui, espaguete. Peguei 1 doce. Colorau. Cominho. Que também tá zero aqui em casa. Aí peguei miojo, né? Peguei 5, né? 5 miojos. 6. É 6? Eita, mesmo. É 6 miojos. Nem 6 miojos. A gente pagou 6 e pouco. Aí eu peguei esse cereal aqui, ó, baratinho lá, super em conta. Muito bom, bota aí nos comentários se tem onde você mora, tá certo? E quanto é que tá o valor. Do óleo também eu quero saber de vocês, quanto é que tá o valor do óleo. Aí eu peguei esse biscoitinho aqui, ó. Sara e Riquelme gostam muito, né? Peguei um achocolatado desse. Um fini desse passado, que Sara gosta. Peguei 3 bolsas de leite, gente. Bota aí nos comentários quanto é que tá um leite desse na sua região e você mora, tá certo? E peguei, gente, 3 feijão desse. E eu gostei muito dele, né? Achei ele muito bom. E peguei, gente, uma garrafinha dessa daqui, porque pra gente tá botando garrafa de refrigerante, né? Pra ficar uma coisa mais bonitinha, eu peguei uma garrafinha dessa aqui. Tava 4 e pouca, não foi? 4 e 1 quebradinho. E a hora final, gente, quanto é que deu isso aqui? Tchan, tchan, vou pegar ali a nota. R$421,43. Me surpreendi, gente. Qualquer coisa, graças a Deus, né, gente? Primeira vez comprando batata frita. Comprando umas coisinhas aqui, né? Pra família da gente, pros filhos da gente comer. Uma benção, gente. Graças a Deus. Por R$421,00.
e 43 centavos. Graças a Deus, gente. Olha que bênção, meus amores. Amém, né? Fiquei muito feliz, né? E a gente tava sonhando desde o começo desse canal pra gente fazer a primeira compra do mês com pagamento do YouTube. E graças a Deus, Deus abençoe. E a gente fez a primeira compra. Graças a Deus. Ô, glória. Só bênção. Aqui, minhas lindas, tudo organizadinho, tá vendo? Tudo arrumadinho, graças a Deus, né? Tem biscoito, tem bolacha, tem miojo, tem leite, tem, graças a Deus, tem arroz, tem feijão, né? Para as crianças comer, graças a Deus, né, gente? Muito bom a gente poder fazer a feirinha da gente, as comprinhas, né? Graças a Deus, né? Só tenho que agradecer a Deus, né? Por tudo mesmo, né? E tá dando alimento, né? Alimento para minhas filhas, meus filhos, para minhas crianças, né? E pra gente tá aqui, ô glória, aqui nunca falta, né, gente? Nem um feijãozinho, nem um arroz, né? Nem um prato de comida para vocês. Que sempre Deus, né? Abençoe cada vez mais e você tenha, né? Botar o alimento cada dia, né? Na mesa. Pronto, aqui tá organizadinho. Arrumei tudo, né? O marido me ajudando, trazendo as coisas. Deixar aqui essa porta. Ai.
aqui na geladeira, ó. Comprou duas manteigas dessa aqui. Tá abrindo aqui pra vocês. Pronto. Aqui, ó. Bastante, ó. Graças a Deus, né? Carne na empanada, hambúrguer, assim, bisteca, batata frita, que as crianças amam aqui, né? Uma massinha aqui de pastel, né? Um chocolatezinho ali pra dividir com os meninos, ó. Tabletezinho. Pronto, ó. Danone, tá vendo? Minha sogra me mandou um manguzazinho ontem. É... meu nome? Doce. Aqui, ó. Fruta pros meninos. Ó. Laranja, maçã, tá vendo? Aí aqui tem leite moça. Tem uma sardinha. E... meu nome? Essa cocadinha aqui, né? E aqui, ó, meus amores. Tudo organizadinho, ó. Olha as coisinhas, tudo organizadinho. Bolagem, ali, biscoito ali atrás. Né? Ó, aqui também, ó, tudo organizadinho. Neném! Pronto, meus amores, né? Terminei de organizar as coisinhas aqui. Gente, ficou faltando, assim, né? Umas verdurinhas, né? Alguns temperos que eu só comprei colorar e comi o mesmo, né? Faltou alho, faltou pimentinha do reino. Até o sal, gente, eu me esqueci, que eu botei na lista e me esqueci, né? Mas é assim mesmo, a gente não consegue gravar tudo na mente não, né, meus amores, né? Então, ficou faltando algumas verduras, né? Alguns temperos, alho, é... meu nome... Quento, eu sou meio esquecida, assim, mas é normal, gente, porque a gente consegue botar tudo assim na cabeça da gente, né, e chegar lá e lembrar não, né, mas eu tô muito feliz, muito grata, a gente comprou muita coisa, e primeira vez aqui a gente pegou batatinha, coisa a vocês, né, comprar batatinha aqui, a gente saiu um pouco no prejuízo, né, porque um pouquinho assim, já dá 3, 4 reais, né, bem carinho mesmo aqui, o pessoal, né, que tem barraca, esse negócio gosta de, sabe, né, gente? De aplicar as coisas, né? Por isso que eu peguei um saco de 1 quilo de batatinha, porque a gente aqui ama batatinha frita. Me diga aí, quem é que não gosta de batata frita, meus amores, né? Qualquer criança ama, gente. Até os adultos gostam, né? Que é muito bom demais, né? Graças a Deus, é a minha primeira vez. Tô muito apaixonada. As crianças, quando vier, ficam doidinhas, né? E tô muito feliz, gente, tá? Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Compartilha bastante esse vídeo, né? Pra estar chegando mais e mais pessoas. Pro YouTube tá sempre recomendando. Chegando delicada, maravilhosa como vocês. Tá certo? Eu tô muito, muito feliz mesmo, gente. Graças a Deus, né? Tava doidinha pra fazer essa feira. Que tinha umas coisas faltando aqui. Leite já não tinha mais, né? Então, bota aí nos comentários quanto uma feira dessa aí onde você mora, quanto é que dá o valor, se você consegue, se dava mais, né, se você consegue trazer esse valor, né, pra casa, as coisinhas que eu comprei, se dava mais, você bota aí nos comentários, quero saber quanto é que tá o preço do óleo, do leite, tá certo? E é isso, gente, e eu tô muito feliz, gente, e agradecida a Deus por tudo. Graças a Deus, gente, né, conseguimos fazer a nossa tão sonhada comprinha, né, com o primeiro pagamento aqui do YouTube, né, tava muito ansiosa por esse vídeo, gente, vocês não sabem como eu tava esperando, muito, muito, muito ansiosa mesmo, graças a Deus, Deus abençoa a gente, né, graças a Deus, tá poder realizar esse sonho aqui com vocês, e tô muito, muito grata mesmo a Deus, então, tô muito, muito grata mesmo, né, que esse vídeo, gente, é muito, foi muito especial e eu me surpreendi de verdade com o valor. Eu jurei, né, gente, pensei, meu Deus, essa feira vai dar uns 500 reais e graças a Deus, né, deu 421 reais e algumas moedinhas. Meu Deus do céu, graças a Deus, né, gente, nunca pensei comprar tanta coisa, mas tanta coisa com esse valor. Graças a Deus, gente, tem que agradecer a Deus, né, com pouco ou muito, a gente sempre tá agradecendo, que eu tenho certeza que Deus vai multiplicar cada vez mais, né, gente, graças a Deus, né, tô muito grata, né, de ter um danoninho, umas frutinhas pro meu filho comer, graças a Deus, né, gente, esse meu olho aqui tá meio irritadinho aqui, né, eu tava usando uma maquiagemzinha, irritou meu olho aqui, mas eu tô passando soro, não se preocupe, tá certo, tô passando soro. Ele tá bem melhor, porque ontem tava bem agitado ele, mas agora ele tá bem melhor, graças a Deus. E é isso, gente, eu tô muito feliz, eu espero muito, muito mesmo que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostou, não se esquece, gente, deixa bastante like nesse vídeo, né? Compartilha esse vídeo aí pra tá chegando mais delicadas, maravilhosas, pra tá conhecendo aqui nosso canalzinho maravilhoso, tá? Fique com Deus e até os próximos vídeos, meus amores. Tchau!